Podendo falar agora? Quer conversar? Quero prosear. Pode vir aqui no acampamento? Tô meio encrencada. Já tô indo. Opa, que bom. Agradecida mesmo, viu? Mas me diz, você pode adiantar o assunto? Então, o que acontece? É o Saul, né? Pode falar. Você me conhece bem, né? Aham, já vou pra ir.